Os trilhos dos Açores são conhecidos pela sua beleza natural. Na sequência das investigações acerca do património paleontológico existente em Santa Maria, efetuadas por uma equipa internacional liderada pelo Dr. Sérgio Ávila, surgiu a ideia de implementar nesta ilha a Rota dos Fósseis. Um dos 5 trilhos pertencentes a esta rota vai levar à Pedreira do Campo e às Grutas do Figueiral, passando ainda pela Macela e pela Prainha, para terminar 5 horas mais tarde, na Baía da Praia Formosa. O trilho começa no Centro de Interpretação Ambiental de Alberto Pombo. Este centro foi inaugurado a 21 de agosto de 2009 e homenageia o naturalista Dalberto Pombo, um grande divulgador da história natural de Santa Maria. Um dos primeiros livros de divulgação científica que escrevemos, relacionado com os fósseis de Santa Maria, chama-se Açores, o Império dos Fósseis. E este livro é dedicado à memória de Dalberto Teixeira Pombo. Estamos no centro, que tem o mesmo nome que este eminente naturalista açoriano, e ao meu lado está a neta de Dalberto Pombo. Joana, quais são as memórias que tens do teu avô? Essencialmente espaciais. Lembro-me perfeitamente de ir ao Figueiral, era tudo uma questão, tudo muito descoberta. Eu achava que isso era perfeitamente normal, todos os avós faziam isso, mas depois eu chegava à escola e dizia que tinha isto, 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 tinha visto borboletas, tinha visto insetos, e depois eles diziam que nunca tinham feito nada disso. Então, para mim, foi aí que eu comecei a notar que ele era diferente, ele fazia-me coisas diferentes, levava-me a conhecer coisas diferentes que os outros avós não levavam. Lembro-me perfeitamente de estar no seu balcão às tantas da noite e pescadores baterem à porta e levarem tartarugas para etiquetar, porque para nós eram tartarugas enormes e fazendo agora as etiquetagens, realmente elas não eram assim tão grandes, mas sempre foi essa visita, sempre foi, eram os piqueniques, mas nunca eram piqueniques só simples. Os piqueniques deles implicavam piqueniques, apanhar insetos, apanhar borboletas. A parte do piquenique propriamente dito era com a minha avó, mas a ele havia sempre uma descoberta. Era uma aula prática de biologia. Era uma aula prática, todos os fins de semana havia uma aula prática de biologia. Terminamos agora a visita ao centro de Alberto Pombo, o sítio, o local de início de um dos trilhos da Rota dos Fósseis, trilho esse que vamos visitar agora mesmo. Estamos no interior da matriz de Vila do Porto, a primeira paragem deste trilho da Rota dos Fósseis, onde desde o degrau inicial até as paredes que forram aqui a matriz, tudo isto são rochas com fósseis. Do alto do Forte de São Brás, uma construção militar do século XVII, avistam-se a Marina e o Porto da Vila do Porto. O Trilho da Costa Sul, também conhecido por Trilho dos Fósseis, possui uma extensão linear de cerca de 7 km e um desnível máximo de cerca de 170 metros. Liderados pelos vigilantes da natureza do Parque Natural de Santa Maria, Nelson Moura e Jaime Bairros, em pouco tempo atravessamos a Ribeira de São Francisco e os pastos que nos separam da nossa primeira paragem, o Monumento Natural da Pedreira do Campo. Foi classificado como primeiro monumento natural regional dos Açores, a Pedreira do Campo. Um local que, desde o primeiro momento que nós tivemos contacto com ele, se revelou ter um enorme potencial
para poder constituir um geossítio de relevância, não só ao nível da Ilha de Santa Maria, como também no contexto dos Açores e que, naturalmente, neste momento está integrado também no Geoparque dos Açores. Aspectos curiosos aqui da pedreira é que nós estamos a ver a fronha dessas almofadas, isto é, nós estamos a ver a superfície oxidada exatamente da lava em contacto com as águas quentes marinhas de há 5 milhões de anos atrás. Portanto, podemos recuar no tempo e podemos tocar, inclusive, naquilo que foi a superfície da lava que arrefeceu, que vitrificou e que deu origem, portanto, a estes ditos rolos de lava, estas lavas em almofada e das próprias fronhas, as próprias fronhas dessas almofadas estão aqui preservadas e podem mostrar, digamos assim, o dramatismo e o movimento das próprias lavas no momento em que entram dentro d'água e consolidam rapidamente, vitrificam. Portanto, todos esses aspectos podem ser aqui observados na pedreira. Uma escada dá-nos acesso a um nível inferior, onde estão presentes calcários. É aqui que estão os fósseis da Pedreira do Campo. E a parte da história que não está contada é, do nosso ponto de vista, algo que é extremamente importante e que tem a ver com a existência massiva de calcários muito, muito abundantes em fósseis, em conteúdo fossilífero. Esta rocha é o exemplo paradigmático daquilo que aqui estou a afirmar e é esta história que urge ser contada novamente e colocada à disposição do público para visitação na Pedreira do Campo. O trajeto de ligação entre a Pedreira do Campo e as Grutas do Figueiral faz-se ao longo dos pastos sobranceiros às arribas da encosta sudoeste da Ilha de Santa Maria. As grutas artificiais do Figueiral foram escavadas pelos antigos habitantes da ilha com o intuito de produzir cal a partir dos calcários que ali eram extraídos. Aqui ainda está uma das marcas deixadas pelas ferramentas utilizadas a quando da extração industrial de calcários na Gruta do Figueiral. Mais uma vez, vê-se aqui na base a camada, o nível de acumulação dos rodólitos e aqui nesta zona vê-se um molde de um bivalve, no caso a vertente, isto é um Pecten dunkeri, uma espécie endémica de Santa Maria, da Ilha de Santa Maria, durante o Miocénico, cerca de 4,5 milhões de anos atrás. Aqui estamos perante um dos mais antigos fornos de cal. Este é também aquele que mais próximo está da fonte extrativa desses blocos de cal, mesmo aqui em frente. E aqui há a particularidade de, quando da montagem do forno, era criado uma espécie de iglu para se conseguir manter uma temperatura a cerca de 1000 graus e este iglu permitia que a cal, toda essa pedra de cal fosse cozida à mesma altura. Sabe-se que estes momentos de transformação duravam cerca de 3 dias e durante dia e noite. Este forno também tem a particularidade de estar a prevalecer a aproximação à pedra de cal. Os outros, que são cerca de mais 10, estão junto à lenha que era utilizada e grandes quantidades para a produção deste calor todo.
Esta cal servia não só para exportar, mas também para pintar as nossas casas típicas marienses de uma fachada branca muito típico. Estamos no trilho que começa no centro de Alberto Pombo, estamos a dirigir-nos no sentido da Macela, sensivelmente a cerca de 2/3 deste trilho, e paramos num lugar que é absolutamente paradisíaco. A Baía da Prainha, para onde agora nos dirigimos, possui uma pequena praia de areias claras, muito procurada pelos marienses. Antes de chegarmos à Macela e de iniciarmos a descida para a Prainha, cruzamos-nos com um grupo de banhistas nosso conhecido. Estamos a cerca de 95 metros de altitude. À minha esquerda fica o Mirador da Macela e, neste lugar, vamos iniciar a descida para a zona da Prainha. Estas marcas que estão aqui localizadas onde os meus pés estão colocados têm a designação de Ripple Marks e correspondem ao efeito da ondulação no fundo do oceano, no fundo do substrato arenoso móvel. Portanto, isto significa que o lugar onde hoje estamos se levantou, entretanto, juntamente com a ilha e sofreu uma elevação de sensivelmente cerca de 100 metros. Normalmente estas marcas que aqui vemos são as marcas que são possíveis de ver e que iremos ver precisamente lá embaixo, na zona da Prainha, a 1 metro, 2 metros de profundidade. Mesmo no final da descida, pouco antes de chegarmos à Prainha, o biólogo Ricardo Cordeiro desvia-se para um fortim militar à esquerda do trilho, onde procura uma caixa de geocaching. Este desporto tem sofrido um incremento muito acentuado nos Açores, com centenas de entusiastas a participarem com regularidade nesta atividade de ar livre. Estamos na jazida da Prainha, uma das jazidas pleistocénicas daqui da Ilha de Santa Maria, portanto uma jazida com fósseis correspondentes ao máximo do último estádio interglaciar, e eu e a Ana Cabero temos estado a investigar quer os fósseis dos Açores, quer os fósseis das Canárias e de Cabo Verde, neste caso só a Ana. Aqui neste local, Ana, isto é uma sequência transgressiva, não é? Isto corresponde a uma subida do nível das águas do mar, em que na base da sequência, podes explicar um bocadinho melhor o que é que aqui vemos? Tienes en la base el conglomerado típico de una transgresión, del inicio de la transgresión, y por encima... Uma praia de calhau relato, não é? Sí, exactamente, una playa de cantos, y por encima sedimento más fino de una playa de arena más somera y de poca profundidad. Com cerca de 2 metros, 3 metros de espessura no máximo. Máximo, sí. Extremamente rica em micromoluscos, no caso vertente, as espécies mais abundantes são bivalves de reduzidas dimensões, 6 a 8 milímetros de tamanho máximo, chamadas ervilia castanea, que são extremamente abundantes nos Açores, podem atingir atualmente densidades superiores a 1 milhão destes indivíduos por metro quadrado e, regra geral, aparecem até aos cerca de 10 metros de profundidade. E quando são arrojados à praia, estes milhões de indivíduos, neste caso de valvas desarticuladas deste pequeno bivalve, formam cordões litorais com uma densidade incrível. Quantos metros? 5 metros. 5 metros.
Estamos na Praia do Calhau e a minha mão assenta num bloco rochoso recoberto por pequenas covetes efetuadas por ouriços do mar. Atualmente existem nos Açores espécies de ouriços denominadas paracentrotos lívidos, que são extremamente comuns nos primeiros 1, 2 metros de água. E, assim sendo, este bloco rochoso é uma evidência direta, aproximada, do nível que as águas do mar teriam nesta zona da prainha. Portanto, temos de imaginar que o topo, que estivemos há pouco a medir, o topo deste bloco rochoso está aos 5 metros. Se imaginarmos uma subida do nível das águas, teremos que, nesta zona da prainha, há 120, 130 mil anos atrás, o nível das águas do mar estaria entre cerca de 6 a 7 metros acima do atual. Nesta zona, a recobrir uma superfície de erosão marinha, está um estrato de algas calcárias que, em determinados locais, atinge os 60 centímetros de espessura. Estas algas que aqui estão são formadas por 4 espécies, duas delas já não existem na atualidade nos mares dos Açores. No dia 20 de agosto de 2012, o furacão Gordon atingiu Santa Maria com rajadas máximas de 150 km por hora e com uma ondulação muito forte a afetar a costa sul da ilha. Na zona da Prainha, próximo da foz de uma ribeira, colocou a descoberto um osso de cetáceo fossilizado. Passados 2, 3 dias, vim aqui e comecei a cavar em volta do osso e verifiquei que seria um osso de... pareceu-me ser um osso de cetáceo com alguma dimensão. Portanto, escavei o que pude e tirei fotografias, voltei a tapar e mandei as fotografias para o professor Sérgio Ávila, em Ponta Delgada, que depois lhe pareceu ser algo muito, com muito interesse e programou uma vinda à Santa Maria para verificar se de facto assim era. A descoberta desse osso de cetáceo, o maxilar superior esquerdo de uma baleia de barbas, foi de facto importante. Muito embora os arrojamentos de baleias e golfinhos no litoral de ilhas oceânicas sejam relativamente frequentes, a descoberta deste maxilar nos sedimentos fósseis da Prainha, em Santa Maria, constitui o primeiro registro mundial de um fóssil de cetáceo para o último estádio interglaciar, isto é, para o intervalo de tempo entre 120 a 130 mil anos atrás, em qualquer das mais de 2 mil ilhas oceânicas atualmente existentes. Vamos dar início à rota dos fósseis. É necessário saltar em terra. Porquê? Porque estas jazidas, que estão localizadas ao longo da costa, não têm acesso fácil por terra. Iniciam-se hoje as saídas turísticas da Rota dos Fósseis, um projeto científico financiado pelo Governo Regional dos Açores. No âmbito deste projeto, desenvolvido pela equipa de paleobiogeografia do Dr. Sérgio Ávila, foram caracterizados e cartografados 5 trilhos ilustrativos da paleobiodiversidade da Ilha de Santa Maria. Um destes trilhos tem a particularidade de ser uma viagem de barco à volta da ilha, com desembarque em locais propícios a uma visitação turística. Deste trilho marítimo único nos Açores, fazem parte a Gruta dos Icnofósseis, a Pedra que Pica, a Ponta do Castelo, a Baía do Cura e os Ilhéus das Lagoinhas, entre outros. Se olharem para trás de vocês, veem perfeitamente o que a Pedra que Pica faz. Consequência de anos de aturada e por vezes difícil investigação científica, hoje, nesta viagem inaugural, apresentam-se aos turistas que nos acompanham as mais recentes teorias e hipóteses de trabalho relativas ao modo como pensamos que estas jazidas fossilíferas se formaram. De igual modo, são mostradas e identificadas as espécies de fósseis mais abundantes presentes em cada afloramento visitado. O lixo no mar é uma das maiores ameaças à vida nos oceanos. A recolha do lixo que o mar devolve à costa é uma obrigação de todos nós. E no futuro, estas ações serão incentivadas pelos guias dos trilhos de A Rota dos Fósseis. Depois da visita à Pedra que Pica, a próxima paragem é a Ponta do Castelo.
localizada na extremidade sudoeste da ilha de Santa Maria, a jazida da Ponta do Castelo situa-se na base de um promontório rochoso. Pelo caminho, passamos por um dos mais exuberantes povoamentos de Azurina Vidali, talvez a mais bela das plantas endémicas dos Açores e que vai, paulatinamente, recolonizando as ruínas da antiga fábrica da Baleia do Castelo. Desta, restam somente os antigos traióis, onde era derretido o toucinho dos cachalotes arpoados nessa ilha durante a fase da baleação e pouco mais. A Ponta do Castelo é um depósito sedimentar muito fossilífero. De todas as jazidas fósseis existentes em Santa Maria, esta é aquela onde se encontram os microgastrópodes mais bem preservados. O geólogo Ricardo Ramalho explica-nos a origem deste depósito sedimentar. A Ponta do Castelo tem uma sequência vulcânico-estratigráfica que nos permite olhar para a formação de corpos sedimentares na plataforma insular de uma maneira muito mais informada. E esta zona de passagem, precisamente, permite-nos inferir onde é que estava o nível relativo das águas do mar na altura da formação deste delta de lava, neste caso aos 55 metros de altitude e um pouco abaixo do farol da Ponta do Castelo. Neste local, uma escoada lávica proveniente de uma erupção vulcânica subaérea escorreu ao longo da antiga encosta da ilha. Quando atingiu o nível das águas do mar, continuou o seu movimento descendente por mais 55 metros, até que, a essa profundidade, atingiu os sedimentos marinhos que aí existiam, recobrindo-os e encapsulando no seu interior os sedimentos, bem como todos os organismos neles contidos. A zona de passagem de escoadas lávicas subaéreas a submarinas é um dado importante, pois permite-nos indicar com elevada precisão a localização do antigo nível da água do mar. Temos aqui uma sequência de 4 unidades, todas elas separadas por superfícies erosivas, como se vê aqui, ok? Uma superfície erosiva, e isto mostra, de facto, que os processos que estão associados à formação deste tipo de sedimentos são essencialmente tempestades, ou seja, cada vez que há uma tempestade, há uma remoção brutal dos sedimentos que estão junto à linha de costa para a profundidade, e essas correntes acabam por erodir o depósito que já lá estava depositado. Há 10 anos que estudamos os fósseis da Ilha de Santa Maria. Devido à erosão, todos os anos somos recompensados com a descoberta de novas espécies, ainda desconhecidas, muitas delas para a ciência. É o caso da expedição deste ano, do 10º Workshop Internacional de Paleontologia em Ilhas Atlânticas, onde, na jazida da Ponta do Castelo, encontramos um novo gastrópode que não está dado para estas jazidas e que é desconhecido da nossa equipa de investigação. Os sedimentos fossilíferos marinhos da Ponta do Castelo ter-se-ão formado há cerca de 4 a 5 milhões de anos atrás, devido à ação de grandes tempestades. Durante estas tempestades, formaram-se correntes marinhas muito fortes e perpendiculares à linha da costa. Estas correntes removeram os sedimentos inicialmente localizados a baixas profundidades, bem como a fauna a eles associada, tendo sido depois transportados ao longo da encosta submarina da ilha e depositados a maiores profundidades. O que nós vemos aqui é uma plataforma litoral de abrasão marinha por ação das ondas, que se forma na zona entre marés, entre a maré alta e a maré baixa. E portanto, é uma plataforma muito pouco inclinada, e cuja extensão depende, essencialmente, da amplitude de maré. Ou seja, quanto maior a amplitude de maré, maior é a extensão desta plataforma. Os efeitos da erosão marinha são visíveis em vários pontos ao longo da costa da Ilha de Santa Maria. Para além das plataformas de abrasão marinha, embutimentos e grutas, algumas de grandes dimensões, são também comuns. Algumas das grutas são tão grandes que permitem mesmo a entrada de barcos.
À semelhança da Vinha Velha, nós estamos aqui na Baía do Cura e aqui também podemos observar a plataforma da Brasão Marinha e a paleoarriba correspondente a 120, 130 mil anos, portanto o último período interglaciárico. Aqui na Baía do Cura, como encontramos estas morfologias em ambos os lados da baía, nós conseguimos reconstruir qual seria mais ou menos a geometria da linha de costa durante esse período. Isto inclusivamente permite-nos ter uma ideia do recuo da arriba, portanto da taxa de erosão, neste último intervalo de tempo, neste intervalo de tempo dos 120, 130 mil anos. A Baía do Cura é uma baía muito abrigada, logo protegida das grandes tempestades. Aqui se encontra uma cascalheira de praia com os balastros mais bem calibrados de todo o arquipélago. Este fenómeno deve-se precisamente ao reduzido hidrodinamismo que aqui prevalece, em particular na zona de rebentação. O skipper Marco Cabral conhece como ninguém os fundos e as reentrâncias da costa desta ilha. A sua experiência e extraordinária perícia permitem-lhe manobrar um semirrígido de 7 metros no interior de grutas, onde outros não se atreveriam a entrar. Um dos aspectos morfológicos mais significativos em Santa Maria é a abundância de lavas que se formaram debaixo de água e que, hoje em dia, devido ao soerguimento da ilha relativamente aos fundos oceânicos, estão visíveis a várias altitudes. Um dos mais belos exemplos destas lavas em rolo localiza-se na costa leste, na base de uma cascata e um pouco antes do ilhéu de São Lourenço. O passeio continua até aos ilhéus das Lagoinhas, já na costa norte da ilha. Temos aqui um exemplo de erosão marinha, que são estes embutimentos que nós vemos na arriba, cujo termo técnico em inglês é notch. Ora, isto é formado essencialmente em zonas onde há uma fraqueza, uma zona onde a rocha é mais branda e cujo escavar das ondas vai formando estes buracos. Alguns destes embutimentos, como podem ver, estão a diferentes altitudes, alguns são atuais, enquanto que outros, que estão um bocadinho mais acima, são formados no último período interglaciário. Estamos neste momento a fazer o estudo da altitude que o nível das águas do mar atingiu durante o último estádio interglaciar. O GPS foi calibrado ao nível das águas do mar e neste momento estou e vou continuar a fazer a medição. Um trabalho que tem sido feito ao longo de toda a costa da Ilha de Santa Maria com o intuito de sabermos as altitudes máxima e a altitude mínima onde encontramos fósseis ou as evidências do nível das águas do mar. O dia já vai longo e a fome começa a fazer-se notar. Com marchão, desembarcamos na Baía de São Lourenço, onde temos à nossa espera uma caldeirada de peixe que nos é servida na esplanada do restaurante O Ilhéu. Falta ainda a viagem de regresso à Vila do Porto e, pelo ar dos primeiros turistas a usufruírem deste trilho marítimo, a satisfação parece ser geral. Quanto à investigação científica, muito falta ainda fazer. Novas jazidas irão ser certamente descobertas nos próximos anos, bem como espécies até aí desconhecidas. À medida que estas descobertas forem sendo publicadas, o conhecimento científico passará para os guias da Rota dos Fósseis, os quais serão, em última instância, os grandes responsáveis pelo grau de sucesso que este tipo de turismo terá no futuro. Já quanto aos cientistas, estes não têm qualquer dúvida. Os fósseis de Santa Maria possuem interesse internacional e, se deles depender, haverá continuidade no estudo das maravilhas paleontológicas que Santa Maria encerra.